Bora lá, auditor fiscal do trabalho, o maior concurso fiscal de 2024, são 900 vagas, ele vai acontecer no âmbito do concurso nacional unificado, ou seja, tem cadastro de reserva de até 3 vezes e remuneração inicial de mais de 23 mil. Vamos ver como você se prepara, informações importantes para você estudar para esse concurso, cuja previsão de publicação do edital é agora, dezembro de 2023. Então, não há tempo a perder, você tem que começar a se preparar logo, tá certo? Eu sou Bruno Bezerra, hoje eu exerço o cargo de auditor fiscal da Receita Federal, já exerci outros cargos públicos, analista de comércio exterior, analista tributário, fui aprovado em alguns certames, e hoje estou aqui nesse canal para ajudá-lo a conseguir a sua aprovação também. Então, já fica inscrito, ativa as notificações, deixa aí sua curtida, seu like e vamos juntos analisar os detalhes desse concurso, tá certo? Então, vamos para os nossos slides aqui, para ficar mais fácil nós irmos visualizando as informações. Vamos lá, começando por algumas informações básicas. Pessoal, como eu falei, nós temos 900 vagas para esse concurso, tá? Lembrando que lá, hoje, no Ministério do Trabalho e do Emprego, nós temos 1.600 cargos, aproximadamente, de AFT vagos, e já se fala internamente, não mais em 900 nomeações, porém, em 1.125, ou seja, 225 nomeações a mais, tá certo? Como eu disse, ele vai acontecer dentro do concurso nacional unificado. O concurso nacional unificado tem no total 6.640 vagas e é dividido em blocos temáticos. A priori, o concurso de AFT estaria sozinho dentro de um grupo temático. Então, é como se fosse um concurso isolado. Mas podem aparecer ali surpresas outros concursos, como a Previc, ou algum que o MGI, Ministério de Gestão e Inovação, que é quem está organizando o CNU, decida que tem atribuições, complexidade semelhante e aglutine dentro do bloco temático do AFT, que a priori estava no bloco 6. Nós vamos ter as informações dos novos blocos com edital, ou se sair antes, eu estarei ao vivo aqui com vocês para falar disso, tá certo? A remuneração inicial, pessoal, olha só, tá aqui embaixo, 22.900, vamos aqui, olha, vou colocar a tela maior aqui para nós conseguirmos ver isso, olha só, pequenininho agora aqui, sim, vai dar para a gente ver melhor, 22.921, essa é a remuneração inicial do auditor fiscal do trabalho. E você tem como servidor público federal do executivo 658 de vale alimentação, tem ajuda de saúde, auxílio creche se tiver filho. Então, você vai partir pelo menos de 23.500. Essa é a remuneração inicial, tá? Detalhe importante é que, com qualquer formação de nível superior, você pode fazer esse concurso. Eu, dentista, poderia. Já estou aposentado dos estudos. Minha missão agora aqui é tentar ajudá-lo também. E tem AFT por todos os estados do Brasil. Pode ser que, a priori, você não caia na cidade onde quer, mas depois a possibilidade de remoção. Via de regra, a escolha dentre as lotações disponíveis no concurso é por ordem de classificação. Então, em primeiro lugar, tem essa cidade. Você quer ir para onde? Quer ir para cá. Segundo, o último colocado, claro, vai ficar na unidade que sobrar. Mas eu, pelo menos, quando estava estudando, eu queria era entrar. Não importaria para onde eu fosse. Depois você vai atrás de mudar, né? Final de carreira seu vai passar dos R$32.760. Essa é a remuneração, são as informações principais do cargo de AFT. Nós vamos ver aqui também, pessoal, informações relativas às matérias e à banca, a Cesgran Rio, que é quem vai organizar o CNU. Então, esses pontos são muito importantes. Vamos falar aqui sobre as matérias e sobre a banca examinadora. Antes de nós irmos para esse ponto, quero te deixar um convite, voltar aqui para a tela. Dia 19 agora, terça-feira de dezembro, nós vamos fazer uma live com abertura de vaga para mentoria comigo. Se você quiser seguir no 2024 junto comigo para ser aprovado no concurso público dos seus sonhos, assista a essa live, vou deixar o link aqui na descrição do vídeo para você se inscrever e participar junto comigo. Estaremos juntos, tá? Nós vamos falar sobre concurso, sobre o que é importante e vai ter a abertura das vagas, tá? Então vamos lá, dado esse recado rápido, sigamos aqui. E o que é que nós temos nesses dois quadros? Pessoal, primeiramente, nesse quadro do lado esquerdo, nós temos as disciplinas que foram cobradas no concurso de 2013, que foi o último, ou seja, já faz 10 anos. E aqui nós temos um outro detalhe importante, que é o seguinte. O CNU, ele vai ter
um grupo de matérias que são comuns a todos os cargos, lembrando que lá são 6.640 vagas, e tem as específicas de cada bloco temático. Bruno, e quais são essas matérias básicas que devem ser cobradas para todos os cargos? Existe hoje o manual, o Guia dos Concursos Públicos do Poder Executivo Federal. E lá diz quais são os conhecimentos que o servidor deve ter, que eles chamam de eixo transversal de conhecimentos, a vocação para ser servidor público, independentemente de para qual cargo você queira fazer, se é Receita Federal, se é IBGE, se é uma agência reguladora, se é Polícia Federal. De acordo com o manual, você tem que ter aqueles conhecimentos. E quais são esses conhecimentos transversais? Esses aqui. Olha só, etos público, diversidade, inclusão, direitos humanos. Isso aqui nós já estudamos no âmbito da AFT. Direitos humanos, inclusive, é uma das matérias mais importantes. Foi no último concurso de 2013. Realidade brasileira, políticas públicas e desenvolvimento nacional. Então, matérias como direitos de minoria, administração pública, gestão pública, podem ser objeto de cobrança no concurso de AFT. Aquelas matérias básicas, português, raciocínio lógico, constitucional, administrativo, também estarão lá nesse concurso, tá? Porque elas permeiam aí todos os cargos públicos. E tem as específicas para a AFT. Eu começaria pelas garantidas, tá? O que é mais importante no trabalho de AFT? Tudo que tiver o nome trabalho. Então, direito do trabalho é a matéria mais importante, vai ser o seu dia a dia, a legislação trabalhista. Quando nós temos aqui segurança e saúde no trabalho, pessoal, nós falamos das normas regulamentadoras. São 38 normas regulamentadoras, tem duas que não estão vigentes, aproximadamente 36 normas regulamentadoras que tratam ali de segurança e saúde no trabalho. Isso aqui também é muito importante. Bruno, eu estou começando agora, não dá para começar por tudo. Aí você vai começar pelo básico, fazer o feijão com arroz. Português, raciocínio lógico-matemática, constitucional administrativo, direito do trabalho, segurança e saúde no trabalho. Começa por essas matérias que são mais garantidas de virem lá, de serem cobradas na sua prova. Depois você vai ampliando para o resto. Ah, Bruno, mas eu já estudei esse básico. Eu já tinha estudado o edital anterior de AFT. Parte para cá. Estuda esses conhecimentos, que é um parâmetro muito bom. O edital do IPEA. Esse edital foi publicado agora em dezembro. É um concurso do Poder Executivo Federal também e muito interessante, que é da banca Sesgran Rio. E você vai notar lá que vieram conhecimentos que estão muito alinhados com o que tem no guia, como eu falei, dos concursos públicos do Poder Executivo Federal, como, por exemplo, direito de minorias, povos indígenas, LGBT, eu não sei todas as letrinhas das siglas lá, mas... Então, esse é um ótimo parâmetro. Inclusive, eu coloquei esse edital lá no nosso grupo. Tem um grupo exclusivo do concurso de AFT. Lá eu vou trazendo informações, provas. Já coloquei provas da Sesgran Rio. E eu vou já falar da Sesgran Rio, tem detalhe importante. Você não vai poder se ater a ela. Vai ter que conhecer a banca, claro. Mas não vai poder ficar restrito à Sesgran Rio. Explico já por quê, tá? Outras matérias que foram cobradas no último concurso. Português, uma das mais importantes, já falei. Aí nós temos raciocínio lógico. Aqui, informática, eu diria que é mais provável nós termos a cobrança de dados, análise de dados, que é uma parte da tecnologia da informação. E vem contabilidade, economia do trabalho, legislação previdenciária, auditoria, constitucional e administrativo, seguridade social e legislação do trabalho. Bruno, você disse que eu começasse por constitucional e administrativo, mas eles têm menos, essas matérias têm menos questões. Mas elas são fundamentais, inclusive, para você entender as outras. Então, não deixe de estudar essas matérias básicas que você está vendo aqui, que tem uma menor quantidade de questões, mas elas são garantidas, tá, na prova. Então, se você está começando, você tem que ir por aqui, tá certo? Agora, pessoal, algumas informações importantes da nossa banca examinadora, que é a Sesgran Rio. Tinham três ali na briga final, FGV, Sebrasp e Sesgran Rio. O pessoal dizendo, favorito, FGV, Sebrasp. Quem ganhou foi a Sesgran Rio. Então, nós temos que treinar o estilo dessa banca. Agora, muito importante, se nós formos só para a Sesgran Rio, nós não temos tantas questões. E eu analisei várias provas dessa banca examinadora. Ela, comparando com FGV e Sebrasp, ela tem questões mais fáceis, mais diretas, mais curtas, mais objetivas. Não quer dizer que todas as questões sejam fáceis, mas são mais curtas, mais objetivas, e comparando com o grau de dificuldade em relação a Sebrasp e FGV,
São questões mais simples, não quer dizer que todas sejam fáceis, tá certo? Agora, eu não sei se você viu o Roberto Pojo, secretário de gestão, ele disse que não quer nesse concurso questões que cobrem somente decorebas. Ah, nós queremos menos decorebas, nós queremos prova que tenham questões, uma prova que tenha questões que cobrem outras capacidades, como a capacidade analítica, habilidades cognitivas. Então, nós podemos esperar um concurso diferente. Então, por esses dois motivos, por não ter tantas questões da CISGRAN Rio e por nós, provavelmente, termos um concurso um pouco diferente, cobrando outras habilidades, eu faria, de qualquer forma, também, questões do SEBRASP e da FGV, Fundação Getúlio Vargas, tá certo? Para você ampliar o seu leque de conhecimento. Tendo em vista isso, não se atenha a querer memorizar os dispositivos legais. Você pode cair nessa tentação com relação às NRs. Bruno, então, o que é importante você entender? Entender, compreender a lógica do negócio. Porque aí, se a banca colocar uma questão inteligente, que não simplesmente precisa ter decorado, você vai conseguir resolver porque você tem conhecimento, porque você entende aquela situação prática, tá certo? Dois detalhes com relação a matérias importantíssimas. Língua portuguesa. CISGRAN Rio gosta bastante de interpretação de texto, mas cobra também gramática normativa. Aqui, o meu teclado deu tilt, mas entenda gramática normativa, tá? Então, atente-se para esses dois aspectos. E com relação a matemática e raciocínio lógico, muito cuidado. Essa banca costuma fazer muitos concursos de bancos, então, às vezes, ela pesa a mão, uma cobrança de nível mais elevado em matemática e raciocínio lógico. É muito comum ela trazer ali gráficos, tabelas e outros recursos para você conseguir interpretar e resolver a questão. Eu já fiz outro vídeo, inclusive, trazendo 8 características da CISGRAN Rio. Eu vou deixar aqui nos comentários, aqui no canal do YouTube. Lembra-se de ficar inscrito para você não perder os nossos próximos vídeos. Quando sair qualquer detalhe novo desse concurso, vou estar aqui para trazer para você. Então, fique inscrito e entre nas nossas outras redes sociais. No Telegram, o link está aí na descrição do vídeo, no nosso Insta. E, se você tiver interesse, fique inscrito lá na mentoria que nós vamos abrir dia 19 do 12, tá certo? Então, espero que tenha gostado. Se gostou, compartilha com um amigo que vai fazer esse concurso. Estuda firme. O edital está iminente, vai ser publicado aí nos próximos dias e eu estarei aqui com você para te orientar na reta final, que é fundamental você fazer um estudo estratégico e eficiente. Então, eu estarei ao vivo aqui com você no YouTube, tá bom? Um forte abraço, quero agradecer a você que assistiu aqui até o final e até o nosso próximo vídeo. Valeu, pessoal, até mais!